programa do Darta. E agora estou aqui na V-Motos para você, com muita promoção para você. E agora, gente, meu amigo Christian, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Me fala um pouquinho da empresa. Bom, a V-Motos está aí atuando em Curitiba há alguns anos já. Hoje temos aí as 4 lojas e um atacado atuando em Curitiba e região. E para essa semana estamos com bastante promoção boa aí. E olha a promoção, gente. Pessoal, a gente está com relação rifle aí no precinho, pneu Michelin, pneu Magion. Corre para cá que o preço é bom, é garantido. E a gente tem aqui uma mão de obra muito boa, pode vir. Vem pra cá, gente. Venha hoje, sabadão, aqui na V-Motos, aqui na Avenida Victor Ferreira do Amaral. O número do seu vídeo, vem pra cá, gente. E atenção, hein? Tem uma grande festa aí, aniversário da V-Motos, nesse domingo, né? Isso, é lá na Rondex Piraquara. Domingo, a partir das 8 horas, é só chegar lá em Piraquara, lá que tem um café, um coffee break esperando. Com bastante mão de obra te esperando também. Vem pra cá, gente. E aqui na V-Motos, olha que bacana, gente. Tem tudo pra sua moto. Olha, tem óleo pra você, tem capacete, gente. Tem vários acessórios pra você com preço e qualidade da V-Motos. E também atende atacado, né? Isso, tá, temos aí todos os lojistas, Curitiba e região metropolitana. Tendinha, Lapa, corre pra cá que a gente tem preço bom. Que bacana, gente. Aqui na V-Motos também tem oficina mecânica pra sua moto, né, Christian? Isso mesmo. Temos uma mão de obra aí muito especializada, mexendo com tudo que é tipo de moto aí, de alta e baixa cilindrada. Mão de obra do menino é boa. Vem pra cá, gente. Vem Motos, parceria, gente, com o programa do Darta. 4 lojas aqui em Curitiba pra atender você aqui no Paraná. Vem pra cá, gente. Vem Motos, aqui o lugar pra arrumar sua moto. Venha, pessoal! Programa do Darta.